Algumas pessoas estão sempre viajando. E olhando para elas, 15 anos atrás, a gente fez o TAM Fidelidade. Não foi só para dar passagens, mas principalmente para fazer todo mundo que viaja muito passear um pouco mais. Um programa simples e fácil. Quanto mais a gente viaja, mais a gente se entende.